Exatos 57 anos, um golpe militar marcou o início da ditadura, que durou mais de duas décadas no país. Apesar da época marcada por mortes, torturas, sequestros e prisões e desaparecimentos, alguns integrantes do governo comemoram a data. O Ministério da Defesa divulgou uma ordem do dia, assinada pelo novo ministro Walter Braga Neto, em que classifica o golpe militar como movimento de 31 de março de 1964. O texto cita que havia ameaça real à paz e à democracia e que os brasileiros se movimentaram nas ruas com amplo apoio da imprensa, lideranças políticas, igrejas, empresários e forças armadas para que os militares assumissem a responsabilidade de pacificar o país. A manifestação, tradicional no meio militar, lembra a lei da anistia e termina dizendo que o movimento de 64 é parte da trajetória histórica do Brasil e assim deve ser compreendido e celebrado. Tem uma declaração mais voltada para 2021 do que fazendo uma análise, entre aspas, histórica do que ocorreu em 1964. Foi, em suma, uma declaração e um documento profundamente infeliz. Ninguém celebra supressão das liberdades, a não ser que tenha como perspectiva, como projeto, a imposição de uma ditadura. A sociedade deve receber essa notícia com muita preocupação. Primeiro, porque demonstra que os militares não se arrependeram do período autoritário. Segundo, demonstra que os militares estão e são ainda atores políticos muito fortes dentro do atual contexto brasileiro, né? E, em terceiro lugar, que eles não estão dispostos a sair dessa posição. Numa rede social, o vice-presidente Hamilton Mourão escreveu que há 57 anos, a população brasileira, com apoio das Forças Armadas, impediu que o movimento comunista internacional fincasse suas tenazes no Brasil. Na mesma rede, o ministro Luiz Roberto Barroso, do Supremo Tribunal Federal, disse que ditaduras vêm com intolerância, violência contra os adversários e falta de liberdade. O golpe nasceu na madrugada entre o dia 31 de março e 1º de abril. Mas como esse é o dia da mentira, a história oficial do regime adotou a véspera como referência. A rebelião militar, iniciada naquela noite, deu início a 21 anos de ditadura no país. A repressão política resultou em assassinatos, sequestros, prisões, torturas e desaparecimentos de cidadãos. O Congresso foi fechado mais de uma vez. Eleições diretas foram suspensas. E, na verdade, também não deveria ser comemorado hoje. Não tem por que comemorar. É o dia em que a chamada Operação Brother Sun, dos Estados Unidos, né, dá início ao golpe que se consuma no dia 1º de abril. Mas dia 1º de abril é o dia da mentira. Eles não acharam que ficaria bem usar esta data como a data comemorativa. 4 anos após a instauração do regime militar, o governo endureceu as regras. Em 13 de dezembro de 68, o presidente Costa e Silva emitiu o ato institucional número 5, que fechou o Congresso, restringiu direitos dos cidadãos e instaurou a censura. A medida deu ao presidente o poder de governar sem os demais poderes da República. Durante 10 anos, o AI-5 censurou opiniões e deu carta branca ao Executivo. Ao mesmo tempo, órgãos de repressão política adotaram a tortura sistemática. Sob a alegação de combater a oposição armada, centenas de pessoas foram assassinadas ou desapareceram. Mesmo assim, parte dos apoiadores do presidente Jair Bolsonaro defende a volta da ditadura. Muitos chegam a pregar a favor de um novo AI-5 no país. O clima era de medo na sociedade. Quer dizer, aquela esperança fantasiosa que o sistema político ia melhorar em 64 foi por água abaixo totalmente em 1968 e se torturou, se sequestrou, se executou sem nenhum limite. Tudo isso está no relatório da Comissão da Verdade, que os incautos que continuam a pedir a volta do AI-5 não têm o menor conhecimento. Mas não há uma outra versão boa da ditadura.